aproveitou a promoção Cara Metade da Laser Spa? Se não aproveitou, ainda dá tempo, até final de junho, né? Isso, exatamente, até o final do mês. Pois é, como é que funciona, Tindu? Essa promoção funciona assim, você compra uma área e o seu namorado ou namorada, né, ou esposo, esposa também, ganha de presente a mesma área ou o mesmo valor em compras na Laser Spa. Pois é, e pra quem não sabe ainda qual é o diferencial da Laser Spa, a gente vai dizer pra vocês. O tratamento todo é sem dor, né? Eu acho totalmente. Que é um grande diferencial, né? E é o tratamento mais seguro do mercado. A gente tem um equipamento muito moderno, cientificamente comprovado a sua eficácia, né? Então, a partir da primeira sessão, o cliente já vai notar um resultado legal, né? Sem dor nenhuma, não precisa deixar o pelo crescer. A gente atende todos os fototipos, então a gente pode atender todos os clientes, todo é tipo um grande de diferencial, sim, porque não são todos, ó, gente. Dá pra ser pra pele negra, pele bronzeada, pode fazer em qualquer época do ano, não é? Exatamente. É uma grande vantagem. Me diz uma coisa, Gisa. Digamos que eu queira aproveitar a promoção do Dia dos Namorados, mas eu não tenho tempo pra fazer nesse período. Eu posso usar depois? Sim, você vem, faz uma avaliação, né? Pode, fecha o contrato do tratamento. E daí eu uso depois. Inclusive, a gente estende essa promoção a parcerias de amigos, a mãe, tá. A amiga. A gente não precisa então, ser só um namorado, sim. Você compra uma área e a outra pessoa que vem junto com você ganha de presente. Porque às vezes, como agora é uma época que muita gente tá férias, pensa assim, poxa, eu podia comprar, mas eu vou viajar. Ah, vem aqui, gente, compra e usa depois. Sim, com toda a comodidade. É isso aí, Laser Spa, ó. Dois endereços aqui em Porto Alegre. Um aqui no Shopping Total, onde nós estamos, do ladinho da Mackenzie. E outro no Shopping Guatemi, no mesmo andar da Renner. Assim, super fácil de achar. E com certeza que você vai ter muito mais segurança para fazer. Vai ter muito mais liberdade sem pelos, não é? Totalmente indolor. E aproveita ainda a promoção Cara Metade até o final do mês. Isso.